É no colo que mães e pais carregam a maior chance do bebê prematuro. No ritmo reconfortante do coração da mãe durante o amamentar. No calor do abraço do pai e na sua voz familiar. No contato pele com pele, no cheiro e no olhar. O recém-nascido estabelece vínculos e ganha a força que precisa para desenvolver-se plenamente. É por isso que nesse Novembro Roxo, mês internacional de sensibilização para a causa da prematuridade, estamos aqui para reforçar a importância de manter mães e pais junto dos seus bebês. Pesquisas da Organização Mundial da Saúde já comprovaram que essa presença é um remédio que pode salvar mais de 125 mil vidas. E para isso se tornar uma realidade, é importante garantir o direito de acesso constante logo após o nascimento. Meu bebê ficou 130 dias internado. Nesses 130 dias eu só consegui pegar ele no colo a primeira vez com 110 dias. Que para mim foi muito devastador, porque eu sempre tive um sonho de amamentar e de cuidar. Só que infelizmente por conta da pandemia isso não foi possível. Martina e eu ficamos 76 dias na UTI Mel. Passamos momentos muito difíceis juntos. Mas o que nos confortava era a parte do canguru, da amamentação. Foram todos momentos muito importantes para a recuperação da minha filha. E graças a isso eu não estou bem. Entendemos que o momento atual, com todos os desafios da pandemia, é delicado. Mas também é delicada a situação de cada bebê prematuro, pois o isolamento nessa etapa pode levar a problemas sérios que ficarão para toda a vida. Por isso, é hora de lutar para que os hospitais tomem todos os cuidados necessários, incentivando a vacinação de gestantes, monitorando os pais e as equipes para evitar infecções e protegendo o bebê sempre que necessário. Mas sem esquecer do principal, pai e mãe não podem ser tratados como visitas. Um em cada 10 bebês nasce prematuro. Precisamos que você nos ajude a levar essa mensagem para o maior número de pessoas possível. Mensagem que tem a capacidade de mudar milhares de vidas. Separação zero. Haja agora. Mantenha pais e bebês prematuros juntos. Novembro Roxo, mês da prematuridade. 17 de novembro, Dia Mundial da Prematuridade.